É isso, todo mundo junto. Deixa eu só terminar de aceitar os outros. Tia Sofia. Isso mesmo. Oi, oi. Deixa eu falar. É assim que vai funcionar, porque eles vão ter uma hora de reunião. Se a gente ficasse naquela lá, ela ia cortar. Entendeu? Por isso que a gente fez dois links. Aí fica uma hora certinho. Sem ninguém cortar a gente, finalizar a nossa aula. Tá do bom? Nada. Do nada. Então vamos continuar. Prontinho, todo mundo entrou. Ótimo. Compartilhar a tela. Ai, Deus. Esse negócio aqui. Aula de quinta. Atividades para aula azul. Vocês vão esperar aqui. Vai abrir o Word. E você tá fazendo esse negócio tudo no computador? Tudo no computador. Agora eu estou de computador novo, sabe por quê? Aí saiu. Porque eu vou fazer aniversário esse mês e a minha avó me deu de presente. Que dia? Que chique, não é? Dia 23. Nicole? No mesmo dia da Nicole, não é, Nicole? Nicole, eu vou me convidar para o seu aniversário, tá? Vai ser um aula online. Vai ser online, tá? Às 3 horas, Nicole manda de bolo pelo correio. É. Estaremos todos aqui esperando o seu bolo, a comida, salgadinho, tá? Estou me convidando, muito obrigada por ter me convidado. Então, vamos focar aqui agora. Então, nós temos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós temos 6 números que vocês deverão fazer a fatoração. Certo? Ô tia, onde é que eu tô fazendo? No papel, meu. No papel, na folha branca. Não precisa me entregar. É só pra vocês fazerem. Pra vocês testarem se vocês estão dando conta. Letra A, coloca letra A. Aí o 8. Agora fatora o 8. Passa o risco. Me ajuda com o número de baixo. Os outros números de baixo você faz depois. É um de cada vez. Tá bom, meu bem? Sempre usando os números primos. Eu quero que vocês façam bem assim, ó. Ó. Tá vendo, ó? 8 dá pra dividir por 2, que dá 4. Dá pra dividir por 2, que dá 2. Que 2 dá 1. Tá bom? É só um treino pra ver se vocês estão dando conta de fazer fatoração. Eu meio que consegui, a Cinti. Pera. Mostra aí pra mim. Pera. Ai, Deus. Cadê? Isso mesmo. Aí você precisa colocar a multiplicação. 2 vezes 2 vezes 2. Ou 2 ao cubo. Entendi. Do ladinho aqui. Tá. Ai, pera. Deixa eu te ativar. Quem tiver já tudo pronto, já me mostrando. É pra fazer na folha ou no caderno? Na folha. Marcos, na folha. Tá bom? Quero ver, hein? Quando terminar, é me assim? Mostra aí. Me mostra aí. Pera aí. Ontem, essa parte aqui, como é que fica? Tá vendo? 2 ao cubo, pronto. É só assim? Só assim? Aham, uhum, porque você sabe que é 2 vezes 2 vezes 2. É. Tá bom? Se você quiser colocar que é igual a 2x, 2x, 2.
Quê? Se entendi você nada. Quiser colocar assim, ó. Olha aqui, ó. Olha no meu computador. Tá, tô olhando. 2 ao cubo ou 2 vezes 2 vezes 2. Que é igual a... Ah, entendi. 8. E esse, sabe o que você pôs? Espera, deixa eu vir aqui com o meu lapisinho. Pôr uma seta. Aqui, ó. E esse daqui, o que, que eu faço com ele? Esse daqui é a eu resposta. Não, o 8, não? Mas esse daqui... Não, eu você não vai... O 8? A resposta é essa aqui, ó. Todinha. Entendi. Bom? Porque 2 vezes 2 é 4 e 4 vezes 2 é 8. Tá. É pra ver entendi. Se tá certo. Vamos pro próximo. Quem já terminou o 20? Eu. Deixa eu ver aqui. Oi, Nicole. Pode falar. Fala aquela mais. Aquela outra? Deixa eu ver. Aquela outra lá que você falou, tia, é pra ver assim? Assim, aquela outra. Oi. Números primos. Abaixa aqui, por favor, os números. Vou baixar. Não, é só até, até 1024, só. Não, é porque eu só coloquei o 8. O 8... Depois do 8 é qual número? Depois do 8 é o 20. 20. 20, o B, 20. O C, 60. Depois é 72. O E, 350 e o S. 350, 1024. Pronto, agora fatora aqui, Virginia. Vai fatorando, isso. Nicole, deixa eu ver aí. Eu vi os números primos. É isso que você estava querendo me mostrar, não era? Esse aqui é dividido por 2. Por 2. Você dividir 20 por 2 dá quanto? Com a metade, é né? Isso. Ah, não sei a metade. Vai, Nicole. Mostra pra tia. Ok. Aqui, ó, é os números primos. Nossa, ficou lindo. Usou lettering, né? Isso aí, tem que arrasar na organização. Vai fazendo tá. A fatoração, por favor. Um... Tá bom. Tia, não estou com paciência. Sofia, então me dá a resposta estou do 20. Estou com sono. Também estou. Dá a fatoração do 20, a resposta. Quê? Dá a resposta do 20. Ah, tá. Se você tá sem paciência, me fala. Eu tô com fome. Ô, tia, vem cá. Oi. Deixa eu te perguntar. Deixa eu te fazer uma pergunta. Aqui. Pode falar. Se esse daqui eu sempre vou usar dois? Sempre você... vou usar 3, 2? Não. Olha aí no do 20, vê se você vai usar 3, 2. Você vai fazer as tentativas. 20, dá pra dividir por 2? Olha aqui, ó. Vamos fazer aqui comigo. Tá. Tá. Olha aqui, ó. Eu vou apagar aqui, ó. Tá vendo? Vou apagar aqui para você ver eu fazendo. Tá. Lá na letra B, nós temos 20. Vou fazer a fatoração do 20. 20. Dá para dividir por 2? Dá, Sofia? Uhum. Então tá. 20 dá para dividir por 2. Dá quanto? 20 dividido por 2. 22. 20 dividido por 2. 10. 10 dá para dividir por 2? Dá. Dá quanto? Ah, entendi. 10 dividido por 2 dá quanto? 5. 5. 5 dá para dividir por 2? Não.
Não. Dá pra dividir por 3? Não. Não. Dá pra dividir por? 5. Só por ele mesmo. 5. E aí, 5 dividido por 5 dá 1. A gente chegou no número 1. Tá. Vou colocar 1 aqui. Peraí, tia, rapidão. Tá. Gente, eu tô falando com a minha outra tia. Tem alguém falando. Quem que é que você tá falando comigo? É, Sofia? Ô, tia. Oi. É aquela número 1 lá que você pôs? É pra pôr o quê? É pra colocar a letra A e fazer a fatoração. Nós já estamos na fatoração da B já, ó. Não, tia, o que tá escrito nela? É, realiza a fatoração, faça a fatoração dos números abaixo, aí, ó. Rapidinho, Nick, depois você deixa... Tia, provavelmente você vai ver o meu filho agorinha, que ele acabou de chegar na casa da tia Dayana. Que fofo. Qual que é a resposta da fatoração do 20? Faz aí pra mim, Sofia. Agorinha, ele vem me gritando aqui. Ai. Ô, tia, aí esse daqui eu vou pôr o 5? Sim, você precisa colocar o 5. Aquele pequenininho do lado do 2? Não. Aquele pequenininho é apenas... Pinto! Sofia, presta atenção. Aquele pequenininho é quando tem várias multiplicações. Aqui, ó, olha no 20 aqui. Oi, Mauro, filho. Olha só. Por que que eu coloquei 2 elevado a 2? Bom dia, bom dia. 2 vezes 2. Então, tem duas multiplicações. E aqui, por quê? Por 3. 2 vezes 2 vezes 2. Sofia, desativa o som aí, ó. Tá muito barulho. Vou desativar aqui, tá? Não tem problema, não. Já desativei. Aí. Nicole, pode falar. Falar o quê, tia? Tá, eu tô fazendo aqui. Tia, Mauro Filho tá dando oi pra você. Mauro Filho dá oi pra ela. Fala oi. Manda beijo. Aí. Matheus. Terminou, Matheus? Oi, tu nasceu. Já tá nascendo, né? Então tá. Pode ir fazendo. Quero ver menino parado, não. Matheus, você precisa fazer a letra C pra mim desse jeito aqui na folha, ó. Assim, na folha. Você precisa responder pra mim. Por que que eu quero que você faça? Pra você treinando. Vamos fazer... Oi, Marcos. É, a senhora pode tirar um pouquinho esse B daqui? Porque eu tá preciso confundindo. Olhar qualquer pontinha da E. O 2? E qual é da E? 50. 7. 2. 2. 2. 2. 2. Mas é, que você quer que eu faça aí, te ajudar? Matheus. Oi. Você já fez todos? Não, eu tô fazendo você. Tá. Você quer ajuda pra fazer?
Não? Então tá. Luiz Miguel, você? Tá tudo certo aí? Se você quiser dar um joinha pra mim. Só termina quando que dá um, ó. Só termina quando dá um, isso mesmo. Agora você tem que achar pior que divide aqui. Vai na régua dos números primos. Matheus, você tá em qual? Na C. Então, vamos fazer aqui, olha aqui. Opa, tem uma imagem bonita aqui agora. Vamos fazer a 60. 60 dá para dividir por... Peraí, deixa eu só colocar uma régua aqui. Gente, cadê? Formas. Linha. Ó, fiz a minha régua. 60. Dá para dividir por 2? Dá. Dá quanto? 30. 30. 30 dá para dividir por 2? Dá. Dá quanto? 15. 15. 15 dá para dividir por 2? Não. Não dá. Qual que é o próximo número primo? 3. 3. 3 dá para dividir 15? Sim. Dá. Dá. Qual que é? Dá quanto? 5. 5. Peraí, deixa eu um pouquinho. Deixa eu só subir isso aqui. Aí. Aí. Dá 5. Você falou agora. Dá 5. 5 dá para dividir por 3? Não. Não. Dá para dividir por qual? 5. Por 5. Aí dá quanto? 1. Então, acabou. Então, a minha fatoração acabou agora. Porque foi pro 1, acabou. Então, a resposta é 2 vezes... 2 vezes 2 vezes 3 vezes 5. Tá certo? Tá. Então vai pra D agora. Tem que ir treinando a fatoração. Quer fazer comigo? 72? Uhum. Vamos fazer junto, então. 72. Deixa eu ir lá pra baixo, que fica melhor. Tem mais espaço. Aí, amanhã nós temos que continuar essa tarefinha aqui, ó. Ainda tem muita coisa. Tem até o 7 que eu coloquei. Tá vendo? 72. Vamos fazer a fatoração do 72 agora. Quem quiser participar da fatoração do 72 é só observar aqui. 72. O número 72 dá para dividir por 2? Não. Não. Então dá para dividir por quanto? Qual é o próximo número primo? 3. Isso mesmo. Eu vou colocar os números primos aqui, ó. Números. Opa. Números primos. Nós temos os números primos. 2, 3, 5, 7, 3 pontinhos. Que não precisa colocar todos, não. Então, a gente não dá para dividir por 2. Então, qual que é o próximo? 3. 3. Dá quanto? 6. Não dá. Não. 72 dividido por 3 dá quanto? Ô, tia. Oi. O 72 dá para dividir por 2, que dá 36. Dá para dividir por 2? Dá, que dá 36. Então vamos, Matheus, ó, 72 dá para dividir por 2. Dá? Dá 36. Dá. Então vamos facilitar a nossa vida.
Matheus. Oi. 72 dá para dividir por 2, que dá 36. 36 dá para dividir por 2? Dá, que dá 18. Dá 18. Por 2, que dá 18. Dá para dividir por 2 ainda? Dois, 9 não dá para dividir por 2. Não, 18 dá para dividir por 2? Dá. Dá. Então, vou colocar aqui. Dá quanto? 9. 9. 9 dá para dividir por 2? Não. Não dá. Dá para dividir por 3? Dá. Sim. Sim. Dá 3. Que dá 3. 3 dá para dividir por 3? Claro. Sim, 3 dividido dá por 3, 1. Finalizei a minha fatoração. A resposta dessa fatoração é qual? É a... Você tá perguntando a letra dela? Não. A resposta da fatoração é 2 vezes... 2 ao cubo vezes 3 ao quadrado. Vezes 3 ao quadrado. Ou 2 vezes 2 vezes 2 vezes 3 vezes 3 é igual a 72. Peraí, tem alguém querendo entrar agora. 2 vezes 2 vezes 2. Peraí. Vezes 2 vezes 3 vezes 3. Vezes 6. Que é igual a 72. Certo. 2. É que eu já tô adiantado. Já tá adiantado. Uhum. Matheus. Oi. Tá certo agora? Tá. Vamos fazer o próximo, então. Posso ir pro próximo, todo mundo? Tem um pouquinho? Pode ir, tia. Ótimo. Então tá. Ó, tia Grazi. Não, tia. Bom dia. Bom dia, criança. Vou interromper só um minutinho para matar a saudade de vocês. Tudo bem com vocês? Sim, sim. Ótimo. Vamos aproveitar esse tempo. Que nós aumentamos esse tempo agora para resolver essa matemática. Fala assim, né? Tia Grazi, tá tudo bem? Fala para ela. Tia, foi muito bom a senhora ter aumentado o tempo. Não é? Tia Grazi. Eu que tem novidade na outra semana. Tia Grazi, sabe o que a gente tá fazendo agora? Oi? Sabe o que a gente tá fazendo agora? Matemática? Olha só o que a gente tá fazendo. Tarefa, ó. Eles estão lá com a folhinha branca. Olha aqui o tanto de tarefa que tem pra eles, ó. Vamos aproveitar tudo esse tempo aí. Vamos aproveitar a professora. Isso mesmo. Pra gente testar, pra ver se tá todo mundo Grazi sabendo. Oi. Tchau. Tia Grazi. Pode falar, Sofia. Mauro Filho tá porque quer mandar um beijo pra você. Mauro Filho. Um beijo, obrigado, Mauro. Vamos concentrar todo mundo aí na matemática, viu, Sofia? Fica atenta aí, porque essa matemática não é fácil. Não é fácil. Vamos prestar bastante atenção e agora amanhã tem aula novamente. Semana que vem também, dia 8, 9, 10, mesmo horário com esse tempo. Tá bom? Então vamos Vai aproveitar. Vai ser duas aulas? Duas aulas seguidas. Oi, tia Renata. Oi, Marcos. Então vamos aproveitar esse tempo. Qual tia? Qual tia? Qual tia? Qual tia? Não entendi, perdão. Me despedi para mim não atrapalhar, tá bom? Pode continuar em atividade. Um beijo. Beijo. Fala, Marcos, meu bem. Qual que é o número da letra F? F. Vamos lá, para cima. F, 1024. Matheus, você já fez a letra E? 350? Não. Então vamos fazer lá embaixo, nós dois. Tia, eu sei. 350. Sim, vai me ajudando então. 350, tá, dá para dividir por 2? Não. Não. Certeza, gente? Certeza. Eu não tenho certeza. Eu não sei.
Vamos pensar aí. 350 dividido por 2. Quer começar a dividir por 3? Tá, porque por 2 dá 175. Tia. Oi. Acabei de entrar na aula e dá. Dá. Oi, Ângelo. Oi. Tá dormindo mais tarde. Oi, Ângelo. Calma. Ah, fui levar meu pai pra trabalhar. Ah, tá. Entendi. Então, vamos esperar só os meninos. A gente tá fazendo uma tarefinha, certo? É. Você perdeu uma aula, que teve uma aula antes, mas não tem problema não. Amanhã você entra junto para você pegar toda a explicação. Nós estamos fazendo tarefinha aqui agora. Vai fazendo aí, Matheus. 175 dá para dividir por 2? Não. Não ou sim? Não. Não dá. 175 não dá para dividir por 3. Vamos agilizar a nossa vida. Dá para dividir somente por 5. Por 5 dá 35. Dá para dividir por 5, 35? Dá, que dá 7. Dá. Isso mesmo. Dá para dividir por 5, que dá 7. 7 dá para dividir por 5? 7. Não? Não. Dá para dividir somente por 7, né? Aham, que sobra 1. Sobra 1. Então, 2 vezes 5, vezes 5, resposta. Vezes 7, duas, é igual, vezes 5, vezes 5, vezes 5, vezes 7. Que é igual a? 350. Isso mesmo. 2 Sofia, vezes presta atenção, Sofia. Ao quadrado vezes 7, ou de fazer o 2. 2 vezes 5 ao quadrado vezes 7. Assim? Tem o 2 também, tia. Ô, tia, qual que é o número da F? Tá aqui o 2 em pequenininho, ó. F é 1024. Gente, eu tô ficando craque, ó. Tô até fazendo essas contas no Word. Ai, tia. Jesus Cristo. Tô quase morrendo aqui, tia. Minha coluna tá doendo. Pois é, mas tem que fazer, tem que nessas aulas, Matheus. Ai, opa, caiu o celular. Nessas aulas você tem que ficar numa cadeira. Olha lá o Marcos Paulo como é que tá, a Sofia. Senão sua coluna, você não aguenta. Tá muito novo pra ficar sentindo dor na coluna. Você já tá velho, Matheus? Não tô nada. Oi. Só tô com 10. Oi, Nick. Podia fazer uma aula só pra gente ficar conversando. Oh, meu Deus. Vou falar com a tia Grazi. Mas vamos fazer agora, então. Aqui o resto. Tá faltando um outro número. Qual que é o próximo? 1024. 1024. Então vamos fazer o 1024. Enquanto vocês vão fazendo aí, adiantando o 1024, eu vou apagando aqui. Tia, já volto. Tá bom. Sofia, você vai fazer comigo, Sofia. Vamos ver se você tá prestando atenção. Sofia. Dá pra dividir 1024 por 2, Sofia? Cheguei. Sim. 1024 dá para dividir por 2, que dá quanto? Que vai dar 512. Ótimo, Nicole. 512 dá para dividir por quanto? Dá para dividir por 2 ainda? Nossa senhora, eu sou burra, né?
Eu tava falando que o microfone tá ativado. Ai, meu filho, parou. Eita. Tá, vamos continuar aqui só pra resolver essa aqui. 512 dá pra dividir por 2? Sim, que vai dar 256. Isso mesmo. 256 dá pra dividir por 2? A Letícia querendo entrar agora, Letícia. Tente. Ah. Vai dar 128. Dá pra dividir. Isso mesmo. 128 dá para dividir por 2? Sim, que vai dar 64. Isso mesmo, 64. 64 dá para dividir por 2? Vai dar 32. 32 dá para dividir por 2? Babai. Sim, vai dar 16. Presta atenção, assim. Tá, Sophie? Quem que é que chegou aí? Tem alguém que tem um bebê falando. Capaz que é a Aline. Ah, Aline, é verdade, a Letícia entrou. 32, dá pra dividir por 2? Que vai dar 16. Que vai dar 16. Mana, babá. Oi? Oi, Letícia. Mano, filho, quieta. Oi, Letícia. Quieta. Quieta. Eu tenho conexão no áudio, tia. Tá, 16. Dá pra dividir por 2? Quieta. Quieto. Gente, 16 dá pra dividir por 2? Dá. Que dá 8. Letícia. Acho que a Letícia é a Sofia, que eu tô conseguindo ouvir alguém conversando. Tenho quase certeza que eu moro. Ah, não é a Letícia. Sofia. É a Sofia, tia. Ah, tá. Então, ó. Meu filho tá me perturbando. Então, amanhã, pega um quartinho da sua casa e fique você sozinho, porque amanhã a gente vai fazer máximo divisor comum. Ele é mais complicadinho um pouco que a fatoração. Tá bom? Então, 8, continuando. 8 dá para dividir por 2? Sim. Dá quanto? Vai dar 4. 4. 4. 4 dá para dividir por 2? Sim. Que dá quanto? 2. 2 dá para dividir por 2? Sim. Que dá quanto? 1. Dá 1, parabéns. Então, vamos fazer aqui o resultado. Nossa! Meu Deus! É enorme, gente, mas vai ter... É assim, só 2. Não se assusta, a gente fez rapidinho. É só prestar atenção. Olha aqui como é que ficou. Então, o resultado dessa fatoração aqui... Vou diminuir um pouquinho o zoom aqui, que não tá dando pra ver tudo. Aqui, pronto. O resultado dessa fatoração... Resultado... Colocar só um R mesmo. É. 2. Quantas vezes? 10. Agora eu não sei se vai dar pra fazer pequenininho. E não vai dar. Então pronto. É só a gente fazer 2 vezes 2. Vezes 2. É porque aqui no computador não dá pra fazer. Por quê, tia? Porque... Não dá pra fazer 10, dá pra fazer 1, mas não dá pra fazer o 10. 2, 3. Porque tá no computador, né? Quantos já fez aqui? Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Pronto. Pronto, linha. Pronto, essa é a resposta. Linda e maravilhosa. Tá grande? Tá, mas a gente foi fazendo um pouquinho, ao pouquinho, aos pouquinhos e não tem problema. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tudo bem, Sofia, meu amor? Tem todo o meu amor e um abraço bem forte pra você. Não se preocupa, tá? A tia Renata quer o melhor pra você. Tá? Sempre, sempre. Pronto.
Gente, aí nós terminamos o número 1. Certo? Uhum. Vamos lá para cima, então. O número 2 seria assim, ó. Ache o máximo divisor comum dos números abaixo. Só que esse número 2, o número 3, o 4, o 5 e o 6 e o número 7 nós vamos fazer amanhã. Por quê? Porque já é 9 e 5. Mas a gente dá pra gente responder esse 3 aqui? Esse aqui nós vamos fazer amanhã, ó. Tá vendo? Tá vendo? Uhum. Sim. Nós não vamos fazer essa hoje. Amanhã vai ter também? Tia. Amanhã vai ter aula, duas aulas seguidas, 8 horas da manhã até as 8h30. Sim. Das 8 até as 9 horas. Tá bom, Nick? Tá bom. Então vamos lá. Vamos ver. Não, calma, calma. Vamos conversar aqui rapidinho. Não me manda embora ainda, não. Tá vendo, tinha o povo querendo ir embora. Não, não quer, não. O Marcos falou que quer ficar comigo mais duas horas, que ele falou pra mim. É, Marcos. Marcos, então me ajuda aqui. Qual das é porque aulas... eu já tinha entendido que a gente ia acabar a aula. Ah, tá. Não, eu entendi, meu bem. Preocupa, não. Qual das alternativas... Espera aí que o anjo querendo entrar de novo. Mas agora tá no final da aula. Qual das alternativas que contém somente números primos? Na letra A, nós temos número 19, 29, 36. E na letra B, 17, 97 e 29. Qual que é a resposta certa? B. Vamos ver. O Marcos Paulo falou que a letra é B. Sofia, o que, que você acha? O quê? Você acha que a letra é B que tá certa? Estamos aqui na 3, ó. Acho que é a letra B. Você acha que é a letra B? Letra yes. B. Ó, Matheus achou que é a letra B também. Ângelo, você acha que é a letra B? Sim. Nicole? Sim. Sim. Luiz? Internet nova aí, entendeu? Sim, porque não tem 36... Ah, tem 36 e não tem 36 nos números primos. Isso daí. Luiz, fala comigo aqui um negócio rapidinho. A resposta certa é a B mesmo. Luiz, tá tudo bem na fatoração pra você? Tá. Peraí, mano, tá aqui. Aham, deixa eu perguntar pra sua mãe. Cadê sua mamãe? Pode falar. Ah, é porque pai. Eu tava aqui fazendo a última. A letra. Excelente, café. 2024. 2024. Ele entendeu? Tá entendendo bem? Eu já. Sim, tá. Tá dando uma vacilada aqui, mas tá auxiliando ele. Então, ótimo. Então, que bom que a gente tá nessa aula hoje. Por quê? Porque eu coloquei ele para fazer exercício. Nós tivemos 5 exercícios de fatoração. Todo mundo. A gente precisa colocar em prática. Se a gente ficar só apegado só no livro ali ou no caderno, a gente pode colocar mais fatoração. Procura ali uns números ali, fala, Luiz, coloca, faz isso. Isso, gente, eu não tô falando só pro Luiz, eu tô falando para todo mundo do quinto ano. Por quê? Nós vamos ter MDC, que é o máximo divisor comum. Nós vamos ter MMC, que é o mínimo múltiplo comum. Então, vocês precisam colocar em prática. Não esqueçam da leitura. Vou dar falar de novo. A mesma bronca da última vez. Vocês estão fazendo leitura de livro? Sim. Tá fazendo? Sim. Eu vou interromper aqui o compartilhamento da minha tela. Não, ainda não. Vai terminar o serviço desse aqui, é o live. Então, não esqueçam. A gente precisa fazer leitura. Não é porque tá na quarentena que eu vou ficar vendo Netflix, que eu vou ficar vendo YouTube. E eu vou me deixar. Façam leitura. Livro literário, tá bom? Nós temos muitas novidades depois, tá? Eu vou contar várias novidades para vocês. Então, amanhã eu espero vocês das 8 às 8h30 e das 8h30 às 9. Duas aulas seguidas, do mesmo jeito que hoje. Agora presta atenção que eu vou tirar uma fotinha. Todo mundo sorrindo. Cadê o Matheus?
Tia Bárbara, não, não.